sou Leone, do Empório Vestidos. Nós somos uma loja hoje com vestidos das maiores grifes aqui de São Paulo. E também temos em nossa estrutura estilista também, onde podemos desenvolver o seu vestido sob medida, de acordo com o que você, noiva, sempre sonhou. Renato Braz, sou aqui da empresa Casais Convites. Trabalhamos com todos os convites em geral: casamento, corporativo, aniversário. Estamos aí também em todas as mídias sociais para quem quiser nos acompanhar. Olá, meu nome é Roberto, eu sou da InstaSmile Totem Fotográfico. Nossa máquina bate a foto, revela na hora. Você pode escolher o filtro colorido, preto e branco. Escolheu o filtro, você pode enviar pelo WhatsApp. A única máquina do Brasil que envia foto para o WhatsApp em tempo real. E podemos também revelar quantas cópias quiser da mesma foto. Qualidade Canon, só a InstaSmile tem. Oi gente, boa tarde, eu sou o Fabrício aqui da Bela Caraã, Fábrica de Alianças. Estamos hoje aqui na Expo de Imigrantes, tá? Estamos com o Outlet Especial das Alianças. Vem visitar o nosso stand aqui, pra vocês saberem melhor sobre essas promoções. Oi, eu sou Elisa, da Agenda Dia a Dia dos Noivos, é uma revista direcionada para noivas, como planejar o casamento. Entra no nosso site, agenda diaadiadosnoivos.com.br, se cadastra para receber gratuitamente. Fala aí galera, beleza? Meu nome é Sônia, eu sou da Companhia do Riso. Aqui a gente faz aniversário, confraternização, festa de 15 anos, eventos em geral, meu. Seja um riso você também. A gente é um trio de música acústica, né? Então internacional. A gente faz clássicos que vão dos anos 60, com algumas misturas com músicas atuais e focando mais em repertórios que não morrem nunca, né? Então bastante Elvis, Beatles e coisas de hoje que tem a ver, Bruno Mars. E num formato bem compacto, né? Um formato que pode ver no vídeo, cabe em qualquer lugar. É isso, a gente faz cerimônias, recepções, coquetéis. O nome é Dunk Funk Trio, tem Instagram, YouTube.